A casa é sua. Explicando direito. Ok, estamos de volta aqui e o Supremo Tribunal Federal marcou aí para o dia 13 de maio o julgamento da ação direta de constitucionalidade que vai definir se os depósitos nas contas do FGTS poderão ser atualizados com um índice de correção monetária diferente da taxa referencial fixada pelo Banco Central. Caramba, deu nó aqui, deu vai. Deu nó na cabeça, por isso que a gente explica direitinho. Porque tudo isso tá rolando no STF, a gente aqui, meros mortais, a gente não fica nem sabendo e nem tá entendendo o que tá rolando por lá. Emílio, por isso que a gente tá explicando direito. Mas, Total, só complementando sua fala, sim, essa tal taxa referencial que você citou, ela é fixada pelo Banco Central atualmente, né? Para indicar a previsão da inflação. Certo. Só que aí a gente entra numa outra esfera, porque tem vários índices diferentes e menores do que os já conhecidos. Por exemplo, o INPC, que é o Índice Nacional de Preços ao Consumidor, e também o IPCA, que é mais conhecido ainda, né? Que é o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo. Bom, isso ainda vai ser julgado pelo STF, mas já sinaliza para nós, trabalhadores, motivo para ficarmos atentos. Afinal de contas, a gente está falando do nosso dinheiro, né? Do nosso FGTS. Por isso que a gente conversa agora com a advogada, a doutora Gleisi Borges, que vai explicar tintim por tintim o que está rolando. Bom dia, doutora. Seja muito bem-vinda ao A Casa é Sua. Para começo de conversa, nos detalhe, né? Tudo isso que a gente acabou de comentar. A principal mudança que vai ser julgada pelo STF no próximo dia 13. Bom dia mais uma vez. Bom dia a todos. É um prazer estar mais uma vez aqui no programa. Uma das principais mudanças que será julgada no dia 13 é a diferença da aplicação do índice de correção monetária, né? Porque no período de 99 a 2013 foi aplicado o índice TR e entende-se que o mais adequado seria o IPCA, que é um índice que acompanha a inflação e que, inclusive, é o índice utilizado para corrigir as ações trabalhistas no momento. Também é importante, nesse dia será discutido, o lapso temporal. Ok, pode continuar, doutora. Desculpa, acho que caiu, né? Será discutido também um lapso temporal que compreende essa ação, então não se sabe se de fato será atualizado de 99 a 2013 ou se será utilizado um lapso temporal menor, né, um tempo menor. E também quem tem direito a entrar com essa ação, se seriam as pessoas que entraram antes do dia 13 ou se até depois do dia 13 as pessoas podem também entrar com a ação. Opa, continua aqui. Certo, aqui, agora sim. Muito bem. Doutora, deixa eu encontrar aqui isso. Como é que funciona essa ação de revisão do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço? Porque começou a sair um punhado, pipocar um punhado de coisa aí no WhatsApp, na imprensa e tudo mais, que vai ter uma revisão aí, né? E a gente vai botar a mão numa grana. Será? Como é que funciona isso? Então, é uma ação que é pleiteada no Juizado Especial Federal da sua região, né, da região onde o trabalhador mora. É uma ação contra a Caixa Econômica Federal, então não é uma ação contra os empregadores do trabalhador, né? Então a pessoa não precisa ter medo de entrar contra o empregador, é uma ação contra a Caixa Econômica Federal, e até quem mesmo já sacou o FGTS tem direito a essa ação, porque ela não busca receber o FGTS, mas só receber essa diferença que não foi corrigida de forma adequada. Doutora, e no caso de quem já é aposentado, né, também vale pedir? E aí eu já emendo com uma outra pergunta, né, na sua avaliação, a senhora acha que é imprescindível nós trabalhadores, né, meros mortais, como eu coloquei, pedir também um auxílio, né, de um profissional na área para realizar esse cálculo bem certinho e correto da ação de revisão do FGTS? Então, quem é aposentado pode sim entrar com pedido, não tem nenhum problema, porque como realmente é um índice de correção que foi aplicado de forma inadequada, então até mesmo quem não está mais na ativa trabalhando tem direito a essa revisão.
Quanto a um profissional para elaborar esse pedido, eu considero imprescindível, porque é uma matéria muito técnica, né? Então, ela exige que os cálculos sejam feitos de forma adequada e que também as discussões feitas dentro da ação sejam feitas de forma muito técnica, né? Certo, doutor. E quem tem dinheiro a botar a mão nesse dinheiro quem aí? Quem tem dinheiro, vamos... Quem tem dinheiro para a mão nesse direito? Quem tem direito aí para botar a mão nesse fundo de garantia aí? E quem vai depositar também, né, essa grana, né? Então, nessa ação especificamente, né, tem direito todo trabalhador que trabalhou de carteira assinada, ainda assim, antes do julgamento de ser definido esse lapso temporal, então entende-se que qualquer pessoa que trabalhou no período de 99 até 2013. A ação vai ser contra a Caixa, então a Caixa Econômica vai fazer o pagamento, né, dessa diferença de correção. Pois é, e qual que é o valor a ser depositado, doutora? É bom? Normalmente o valor a ser depositado é 8% do salário do trabalhador, né? E esse valor é depositado pelo empregador. E também é importante ressaltar que esse valor nunca pode ser descontado do salário do empregado. Ele é um valor que é pago à parte. Legal. Isso muita gente confunde. É verdade. Quando pega o holerite, acha que é um valor descontado, não, que não chega para ele. Verdade.